Olá pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo para mais um vídeo do canal. Galera, nesse vídeo de hoje eu vim trazer aqui para vocês uma notícia aí muito importante para quem recebe aí o auxílio emergencial e até mesmo o Bolsa Família, né? Como vocês bem sabem, né? Nos últimos dias aí corre bastante notícias aí que o auxílio emergencial, né, foi encerrado, né? E também está correndo notícia aí do Bolsa Família. E eu acabei de ver essa matéria aqui. Essa matéria aqui, ela está editada, galera. O texto está editado, mas eu vou deixar aí no. Vou deixar aí fixado aí o link aí da matéria aí, da fonte que eu acabei adquirindo essa matéria, né? Então eu vim compartilhar aqui com vocês. Sei que muita gente aí depende aí do Bolsa Família, né? Ou até mesmo do auxílio emergencial. Então, vai ser bom aí para vocês aí saber o que está acontecendo, né? Então, vou ler aqui para vocês e caso vocês queiram aí ver a matéria, vocês cliquem no link aí que está aí embaixo. Mas antes de eu ler, galera, queria dizer para quem for novo no canal, não se esqueça aí de se inscrever, ativar a notificação para não perder nenhum vídeo. E quem já é inscrito, deixe seu like aí. Então, vamos lá. Tá dizendo aqui, o Bolsa Família acabou. Veja o que fazer para receber o novo Auxílio Brasil em novembro. Aí aqui embaixo está dizendo, galera. O Bolsa Família chegou ao fim após 18 anos de funcionamento. Agora o beneficiário deve migrar para o Auxílio Brasil. Na última semana, o governo federal realizou o último pagamento do Bolsa Família, após 18 anos de vigência, o Programa Social de Distribuição de Renda. O encerramento oficial do Bolsa Família ocorre por meio da medida provisória MP 1061, que foi publicada no dia 10 de agosto e determina que, em 90 dias após sua publicação, a lei que criou o Bolsa Família em 2004 seja revogada. Assim como o pagamento da última parcela, no dia 31 de outubro, o programa chega ao fim, na próxima quarta-feira, dia 10 de novembro. Então, galera, vocês aí que recebem aí o Bolsa Família, vocês fiquem atentos aí, viu? Que pelo que está dizendo aqui, no dia 10 de novembro, ele vai ser pago a última parcela aí, então vai ser encerrado. Aqui embaixo está dizendo, o que consequentemente encerrou os pagamentos do atual programa social. A partir de 10 de novembro, não haverá base legal para que o governo possa transferir o dinheiro destinado ao programa para o Bolsa Família. Ou seja, pelo que eles estão dizendo aqui, galera, a partir do dia 10 de novembro, não vai ser mais repassado nenhum valor aí para o Bolsa Família, né? Então tá dizendo aqui, ó, logo a alternativa será liberar o pagamento por meio do Auxílio Brasil em novembro. Contudo, ainda teremos um grande problema. Sendo aprovação o projeto de lei enviado pelo governo ao Congresso Nacional para poder ser transferido os 9 bilhões e 300 do orçamento do Bolsa Família para o Auxílio Brasil. Caso o projeto não seja aprovado, o governo terá que editar uma nova medida provisória para modificar o prazo dado pela primeira revogação do Bolsa Família. E ainda existe o problema de que o Congresso possa suprimir o trecho que revoga a lei do Bolsa Família. Ou seja, o governo aí, galera, ele criou essa medida aí para encerrar aí o Bolsa Família. Só que aí, como está dizendo aqui, pode acontecer ainda do Congresso revogar, né? Essa lei aí. Revogando essa lei, ele vai continuar pagando o Bolsa Família. Então, galera, vocês aí que recebem aí o auxílio emergencial, até mesmo Bolsa Família, vocês fiquem atentos aí. É melhor esse mês não contar com essa renda, né? Que provavelmente aí pode ser que não chegue, né? Mas aqui embaixo tem mais um trecho aqui. Eu vou mostrar para vocês aí de como vocês receberem aí o Auxílio Brasil, né? Tá dizendo aqui, ó. Como receber o Auxílio Brasil?
Os beneficiários que recebem seus respectivos pagamentos em outubro agora serão transferidos automaticamente para o novo Auxílio Brasil. Ou seja, não será necessário realizar uma inscrição específica ou solicitar e autorizar nada. Ou seja, segundo o que está dizendo aqui, né, os pessoal aí que recebe aí o Bolsa Família, né, vai estar recebendo aí esse Auxílio Brasil aí sem ter que fazer nenhum cadastro nem nada, né? Vamos ver. Aí tá dizendo aqui, ao menos para os beneficiários do Bolsa Família, isso significa preocupação quanto ao recebimento do dinheiro do programa social, o que ainda preocupa milhões de beneficiários. Diz respeito à continuação ou início do novo programa, tendo em vista que o novo valor previsto é de R$ 400. É incerto e o retorno do Bolsa Família pode acabar ocorrendo. Ou seja, pelo que eles estão dizendo aqui, galera, esse valor aí de R$ 400 aí que seria do Auxílio Brasil, né, tá incerto. Então, caso isso não ocorra, né, vocês aí que recebem aí o Bolsa Família aí, vocês vão receber o valor normal, né? Pelo que eu entendi aqui. Aí diz mais aqui embaixo, galera. O governo ainda precisa contar com a aprovação da PEC, dos precatórios, para conseguir ter caixa suficiente para liberar o Auxílio Brasil no valor de R$ 400, como foi prometido pelo presidente Jair Bolsonaro, né? Ou seja, galera, o nosso presidente aí prometeu esse valor aí de R$ 400 aí para o Auxílio Brasil, mas ele não tem caixa suficiente para estar pagando aí todos os beneficiários aí do Bolsa Família. E então ele depende ainda da aprovação dessa PEC aí. Tá dizendo aqui, vale lembrar que os pagamentos do novo Auxílio Brasil para o novembro seguirá a mesma ordem de pagamento do Bolsa Família, ou seja, escalando com base no número de identificação social, o NIS, do beneficiário. E quanto o valor de promessa é que neste mês de novembro, como será impossível liberar os R$ 400, seja pago ao menos 20% a mais que os beneficiários. Então, galera, pelo que eu entendi aqui, o nosso presidente aí prometeu esse valor aí de R$ 400, né? E ele não tem caixa para pagar isso. E ele não conseguindo pagar, ele vai ter que pagar 20% a mais do valor. Vou citar um exemplo. Quem recebe aí o valor aí de R$ 130 vai receber aí 20% a mais aí desse valor aí de 130, né? Então, pagamento aí desse mês de novembro vai ser assim. Possivelmente aí, galera, aprovando essa PEC aí, nos próximos meses, vocês aí do Bolsa Família vai estar recebendo esse valor aí de R$ 400. O vídeo de hoje foi esse, galera. Eu queria trazer para vocês essa notícia aí que eu acabei de ver aqui, né? Sei que muita gente aí já sabe, só que muita gente ainda não tem o conhecimento, né? Então, vocês aí que esteja contando aí que esse valor de 400 é bem provável aí que esse mês de novembro não vai estar recebendo esse valor de 400. E eles irá pagar o valor que vocês já recebia com mais 20%. Isso é a promessa do nosso presidente aí. Espero que ele cumpra aí, né? E caso eu venha saber de mais alguma novidade, eu trago outro vídeo aqui no canal formando aí para vocês. O vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Se tiver alguma dúvida aí, galera, vocês deixem no comentário que conforme eu saiba de alguma coisa, eu vou estar repassando aí para vocês. Então, até o próximo vídeo.